Você já defendeu um amigo com unhas e dentes mesmo quando todo mundo insistia que ele tinha algo de errado? Eu já. E essa minha lealdade quase me custou a vida. Meu compadre não era só um sujeito esquisito. Ele era um bicho. E eu só fui descobrir na noite em que ele tentou fazer de mim o seu jantar. Essa é a história da noite em que vi meu melhor amigo se transformar num monstro e precisei correr mais do que já corri em toda a minha vida para não virar caça. E se você acha que isso é só mais um causo de pescador, comece a rezar para nunca dar de cara com uma verdade dessas. Porque tem coisa nesse mundo que a gente só acredita vendo. E quando vê... Ah, meu amigo, quando a gente vê, geralmente já é tarde demais para descrer. O meu compadre se chamava Juvencio. Pensa num homem de pouca prosa e muito serviço. A gente se conheceu, guri, correndo atrás de galinha no terreiro e pescando lambari com vara de bambu no córrego que cortava os fundos da vila. Crescemos como dois irmãos de alma. Eu casei, batizei meu primeiro filho e quem é que estava lá do meu lado com o menino no colo e o peito estufado de orgulho? O Juvencio, meu compadre. Ele era um homem bom, bom que nem pão quente saído do forno. Mas tinha um jeito diferente. Sempre teve. Enquanto a molecada gostava de farra, de fazer algazarra na venda do seu nonô, o Juvencio ficava quieto. Ele gostava, era do mato. Conhecia cada bicho pelo assobio, cada planta pelo cheiro. Tinha uns olhos que pareciam ver mais longe que os da gente, de um amarelo esquisito, que na luz do sol ficava quase dourado. E o povo da vila... Ah, o povo cochichava. Sabe como é cidade pequena, não é? Qualquer um que ande um pouquinho fora, da linha vira assunto na boca das comadres. Esse Juvencio tem o corpo fechado, dizia uma. Que nada, ele tem é o olho ruim, olho de quem não foi bem batizado, respondia outra. As histórias iam crescendo feito capim na beira da estrada. Mas a história que mais pegava, a principal, era a da lua. Toda santa vez que a danada da lua, cheia aparecia no céu, redonda e clara que nem queijo Minas, o Juvencio sumia. Simplesmente desaparecia. A mãe dele, coitada, Dona Ifigênia, uma senhora já curvada pelos anos e pela roça, dizia que o filho sofria de umas enxaquecas terríveis, que a claridade da lua atacava a cabeça dele e ele se enfurnava no quartinho dos fundos, no escuro, até o dia clarear. E eu? Bom, eu acreditava. Ou melhor, eu queria acreditar. Para mim era pura maldade do povo. Inveja, talvez. Inveja porque o Juvencio era o homem mais forte da região. Derrubava no machado uma árvore que precisaria de 3 homens para dar conta. Carregava saco de milho nas costas como se fosse travesseiro. E nunca se gabava. Fazia seu serviço, quieto, e no fim do dia sentava na porta de casa, olhava o horizonte e ficava ali, num silêncio que parecia prece. Compadre, o povo tá falando de novo, eu comentava com ele depois de ouvir uma coisa ou outra na venda. Tão dizendo que viram um bicho medonho rondando o galinheiro do Zé das Couves e que o tal bicho só aparece em noite de lua cheia. Ele só me olhava com aqueles olhos amarelos, dava um meio sorriso cansado e dizia, com aquela voz grave que parecia o ronco de cachoeira distante: Deixa o povo falar, compadre Bento. Cachorro que muito late não morde. E eu, feito um tolo, achava aquilo a maior sabedoria do mundo. Defendia ele com unhas e dentes. É um homem trabalhador, honesto, deixem o coitado em paz. Ele é só um sujeito mais reservado, bicho do mato. Eu bradava na venda, batendo o copo, de cachaça no balcão para dar mais força. Mas o pessoal só balançava a cabeça, descrente. Um dia, Bento, a casa cai. O seu antenor, dono da venda, me dizia baixinho. E reza para você não estar dentro. Os sinais. Hoje eu sei que estavam, por toda parte. Eram como migalhas de pão numa trilha escura. E eu, cego pela amizade, me recusava a enxergar. Teve uma vez, numa noite de lua quase cheia, que a gente voltava de uma pescaria. Já era boca da noite. E os cachorros da vila começaram a latir. Mas não era um latido normal. Era um latido de pavor, um ganido fino de bicho que fareja perigo de morte. E eu notei que quanto mais a gente se aproximava da casa do Juvencio, mais desesperados os cachorros ficavam. Eles não latiam pra gente. Latiam pro Juvencio.
Se encolhiam, botavam o rabo entre as pernas e corriam para debaixo das casas. Que deu nesses cachorros, compadre? Perguntei, achando esquisito. Ele nem respondeu. Só apertou o passo cabeça baixa. Eu vi, sob a luz do luar, um suor frio brotando na testa dele. As mãos enormes, calejadas, tremiam um pouco. Deve ser alguma cadela no cio, ele resmungou, sem me olhar. A desculpa era fraca e eu sabia. Mas era mais fácil acreditar nela do que encarar o arrepio que subiu pela minha espinha. Teve outra vez, pior ainda. Na festa de São João. Fogueira alta, sanfona roncando, povo dançando quadrilha, e a lua cheia lá no céu, um olho de Deus espionando tudo. Juvencio estava num canto, mais quieto que o normal. A afinada esposa dele, minha comadre, tentava animá-lo, sem sucesso. Ele só olhava para a fogueira, depois para a lua, e os olhos dele pareciam queimar por dentro. De repente, o filho do Zé das Couves, um moleque levado, tropeçou e caiu perto do Juvencio, ralando o joelho. O menino abriu um berreiro. E o Juvencio, ele se virou para o menino. Mas o olhar não era de pena, era outra coisa. As narinas dele se dilataram como se sentisse um cheiro. E ele lambeu os beiços. Um gesto rápido, quase invisível. Mas eu vi, e o que me gelou o sangue foi que, por um segundo, por baixo do som da sanfona, eu juro por Deus que ouvi um rosnado baixo, profundo, vindo do peito do meu compadre. Cheguei perto, puxei ele pelo braço. Compadre, tá tudo bem? Cê não parece bom. Ele piscou, como se acordasse de um transe. Olhou para mim, depois para o menino e a expressão mudou. Voltou a ser o meu Juvencio. Parecia confuso, talvez assustado consigo mesmo. Tô com a cabeça doendo, Bento. A fumaça, o barulho. Acho que vou para casa. E foi. Saiu andando rápido, sem se despedir de ninguém. Naquela noite, sumiu uma cabra do vizinho dele. No dia seguinte, acharam só a corda arrebentada e umas poças de sangue. Todo mundo culpou uma onça, mas a fazenda mais próxima com onça ficava a léguas dali. Eu mesmo ajudei a procurar o rastro, mas não achamos pegada de onça. Achamos umas marcas estranhas no barro, que pareciam de um cachorro, muito grande. Grande demais. Olhei para aquelas pegadas e um frio ruim me correu o corpo, mas de novo, eu balancei a cabeça e mandei o pensamento embora. Não podia ser. Era meu compadre, meu amigo de infância. O povo era maldoso. Só podia ser isso. Minha defesa cega durou anos. Eu arrumava desculpa para tudo. O jeito que ele comia, carne quase crua, é fome de trabalhador. Os sumiços na lua cheia, é a enxaqueca do coitado. O medo que os bichos tinham dele? Ele tem cheiro forte, de quem lida com a terra. Eu construí um muro em volta da nossa amizade, achando que estava protegendo ele. Mal sabia que o monstro não estava do lado de fora, tentando entrar. Estava do lado de dentro, comigo. E o muro só serviu para me deixar preso com ele. A noite caiu feito um pano preto sobre o mundo. Era uma sexta-feira abafada, com cheiro de chuva que ameaçava e não vinha. E no céu, a lua. A lua. Não estava cheia ainda, mas já era uma foice gorda e prateada, derramando uma luz fantasmagórica que não iluminava, só transformava as coisas. A sombra de uma árvore virava um bicho agachado. O Juvencio apareceu na minha porta quando eu já me preparava para deitar. Ele estava esquisito, mais que o normal. Os olhos amarelos brilhavam com uma intensidade febril, e ele não parava quieto. Compadre Bento, ele disse, a voz rouca. A maré tá boa pra Piau. O rio tá calmo. Vamos tentar a sorte? Minha mulher lá de dentro fez cara feia. Bento, uma hora dessas, com essa lua no céu, ela acreditava nas histórias do povo, mas eu, teimoso, fingi que não ouvi. A ideia de ficar umas horas na beira do rio em silêncio me pareceu boa. Talvez no fundo eu quisesse provar, mais uma vez, que estava tudo bem. Vamos sim, respondi pegando minha tralha de pesca. Saímos pela estradinha de terra. O silêncio entre nós era pesado, denso. Não era o silêncio confortável de costume, era um silêncio elétrico.
O Juvencio andava na minha frente, e a sombra dele, esticada pelo luar, parecia comprida e disforme. De vez em quando ele parava e farejava o ar igual um cão de caça. Chegamos na beira do rio, no nosso lugar de sempre. Montamos as coisas, iscamos os anzóis e arremessamos. Sentamos em 2 tocos. Por um tempo, tudo pareceu normal. Conversamos pouco, sobre a seca, sobre o preço do feijão. Mas eu sentia o Juvencio tenso. O olhar dele se fixava num ponto escuro, da outra margem, e o pescoço dele se retesava. A lua subiu e a claridade aumentou. E foi aí que tudo começou a desandar. Primeiro um tremor. Começou nas mãos dele e subiu pelos braços. Ele tentou disfarçar, mas eu vi. "Tá com frio, compadre?" Perguntei, a voz já meio trêmula. Ele só balançou a cabeça. A respiração ficou rápida, funda, como quem busca por ar. Um suor grosso brotou na testa dele, e ele curvou a cabeça, o rosto se contorcendo numa careta de dor. Uma dor que parecia vir da alma. "Juvencio, que foi? Cê tá passando mal? Vamos embora, homem," eu disse, me levantando, o coração na boca. Ele ergueu a cabeça. E o homem que me olhou não era mais o meu compadre. Os olhos... Meu Deus, os olhos... Os olhos amarelos de sempre estavam dilatados, brilhando com uma luz selvagem, de predador. E então, eu ouvi o som. Começou como um gemido baixo de agonia. Mas o gemido engrossou, virou um grunhido, um rosnado animalesco que me arrepiou da cabeça aos pés. Não era um som humano. Seu corpo começou a mudar. Fiquei ali, paralisado, como num pesadelo de olhos abertos. As costas dele se curvaram para frente e eu ouvi estalos. Secos, horríveis. Eram os ossos dele, se quebrando e se rearranjando debaixo da pele. Ele caiu de joelhos na areia. Os dedos se alongaram, as unhas engrossaram, virando garras. A camisa de chita se rasgou nas costas, esticada por algo que crescia. O rosto se esticou, o queixo se projetando num focinho. O rosnado virou um uivo de dor e fúria que calou os sapos do rio. Com as garras ele rasgou o resto da camisa e eu vi. A pele dele estava coberta por um pelo grosso e escuro que brotava rápido, como mofo. Um cheiro forte tomou o ar. Cheiro de bicho, de sangue, de terra úmida. A transformação inteira durou talvez 1 minuto, mas para mim foi uma eternidade de horror. Eu fiquei ali, fincado no chão, a vara esquecida na mão, a boca seca, sem conseguir gritar. As fofocas, as histórias, tudo era verdade. E a verdade estava ali, na minha frente, uivando para a lua. Quando acabou, o que estava na areia não era mais o Juvencio, era uma criatura dos infernos. Tinha a forma de um homem, mais maior, mais largo, coberto de pelos negros. A cabeça era de lobo, com um focinho comprido de onde escorria baba, e dentes, caninos enormes, amarelados. E os olhos eram a única coisa que restava do meu amigo. Aqueles globos amarelos fixos em mim. Mas sem reconhecimento, só fome. A criatura se ergueu nas pernas traseiras, que agora eram patas de lobo. Era imensa. Ela me olhou, inclinou a cabeça e me cheirou, me medindo, não como amigo, mas como presa. Nesse instante o pavor quebrou. O instinto de sobrevivência gritou mais alto. Eu não pensei. Só agi. Soltei a vara, dei meia volta e corri. Corri como nunca. Mais que o diabo fugindo da cruz. Atrás de mim, eu ouvia o estalar de galhos e um uivo de caça que prometia a morte. Não ousei olhar para trás. Entrei no mato, na escuridão, com galhos arranhando meu rosto e cipós enroscando nos meus pés. Eu ouvia a respiração pesada dele cada vez mais perto. Ele era rápido. Rápido demais. Meu pulmão queimava. O pânico me dava uma força que eu não sabia que tinha. Numa clareira, a lua me iluminou e a sombra dele caiu sobre mim. Olhei por cima do ombro. Ele estava ali, a menos de 10 metros, correndo em 4 patas agora. Um lobo gigante, a boca aberta, rosnando. Gritei. Um grito de puro terror, e continuei correndo. Tropecei numa raiz e caí de cara no chão. O gosto de terra e sangue na boca. O som das patas parou bem atrás de mim.
Senti o hálito quente e fétido no meu pescoço. Era o fim. Fechei os olhos, esperando a mordida. Mas ela não veio. Ouvi um ganido de dor. Abri os olhos, me arrastando para trás. A criatura estava parada, olhando para a própria pata dianteira. Cravado fundo na palma, estava o meu anzol. A linha de pesca tinha se enroscado num galho. E por uma sorte do tamanho do mundo, o anzol se prendeu na carne do bicho. Ele tentava arrancar o anzol com os dentes, uivando de dor e frustração. Era a minha chance. A única. Levantei num pulo e voltei a correr. Eu não parei mais. Corri até sair do mato e cair na estradinha de terra. Corri até ver as luzes da vila. Só parei quando bati com o corpo na porta da minha casa. Minha mulher abriu assustada. Eu desabei no chão da sala, um farrapo de gente tremendo, chorando e rindo. Eu estava vivo, por um triz, por causa de um anzol. Passei o resto da noite encolhido num canto com uma espingarda velha no colo, pulando a cada barulho. Tranquei tudo, porta, janela, botei até um armário na frente. Não ia adiantar nada se ele quisesse entrar, eu sei, mas era o que eu podia fazer. Esperei a noite toda ouvir o uivo dele perto de casa. Esperei as garras na minha porta. Mas a noite passou num silêncio medonho. Quando o dia clareou, a vida na vila seguiu seu curso. O padeiro passou, o leiteiro deixou as garrafas. Só eu era diferente. Algo dentro de mim tinha morrido na beira daquele rio. A minha inocência. A certeza de que o mundo era um lugar que eu entendia. Não contei pra ninguém. Quem ia acreditar? Iam dizer que eu bebi demais, que enlouqueci. Iam rir de mim, o grande defensor do Juvencio. Então eu me calei. Guardei o terror pra mim, um segredo podre queimando no peito. E o Juvencio? Ele reapareceu 2 dias depois. Chegou na vila como se nada tivesse acontecido. Mancava um pouco, a mão direita enfaixada num pano sujo. Dizia que tinha se cortado com um facão na roça. Ele veio até a minha casa. Bateu na porta. Meu corpo inteiro gelou. Respirei fundo e abri. Era ele. Meu compadre. Parecia cansado, abatido, mas magro. Ele me olhou com aqueles olhos amarelos, e eu vi neles uma tristeza imensa, uma vergonha que não precisava de palavra. Ele sabia que eu sabia. Compadre Bento, ele começou, a voz falhando. Eu não deixei ele terminar. Fica longe da minha casa, eu disse. Minha voz saiu fria como pedra. Fica longe de mim e da minha família. Eu vi a dor no rosto dele. Era o rosto do meu amigo, mas por trás eu via a besta. O amor e o medo brigaram dentro de mim. O medo venceu. Bento, me escuta. Ele tentou de novo. Eu disse para ficar longe. Gritei erguendo a espingarda que eu ainda segurava. Ele recuou derrotado. Olhou para a mão enfaixada, depois para mim. Não disse mais nada. Só se virou e foi embora, mancando. Foi a última vez que o vi. Naquela semana ele sumiu de vez. Deixou um bilhete para a mãe e desapareceu. Dona Ifigênia morreu de tristeza uns meses depois. Do Juvencio, nunca mais se teve notícia certa. Virou fumaça. Virou lenda. A amizade morreu ali naquela porta. E eu fiquei com as consequências, com o medo. Mudei para sempre. Virei um homem calado, desconfiado. Nunca mais pesquei à noite. E em noite de lua cheia... em noite de lua cheia eu tranco tudo e fico acordado com a espingarda do lado. Às vezes penso nele, no meu compadre. Será que ele sofria? Acho que sim. Acho que era um prisioneiro no próprio corpo. Um homem bom amaldiçoado. E eu, na hora que ele mais precisou, virei as costas. Apontei uma arma. O medo me fez trair a amizade que eu tanto defendia. É uma culpa pesada que eu carrego até hoje. Desde aquela noite nunca mais duvidei das histórias dos antigos. A gente vive, no nosso mundinho, achando que tudo tem explicação. Mas o mundo é vasto, escuro e cheio de dentes. E sempre que a lua cheia sobe, eu tranco minha porta e rezo, porque eu sei o que anda lá fora. Eu vi com estes olhos. E sobrevivi para contar. E você? Já passou por alguma coisa em que ninguém acreditou? Já viu algo que a sua razão se negou a aceitar?
Às vezes, compartilhar o peso ajuda a gente a carregar. E nesse mundo, acreditar um no outro talvez seja a única defesa que a gente tem contra a escuridão.